do ajudante, temos se mora na Pascatón. Mas para investir, se é Pascatón, deixa então aqui fora, do outro mais chumbo de direita, mas chumbo de chumbo do vosso físico é minha, do extremo físico de chumbo minha, do outro de Rosmarie, elasticidade, força, bastante panzeador, o extremo é de trilhinha, minha dor, viadura, duca e os tronos. Só que me dizer que a minha está de minha falta. E Dona Ui, Skype, ele está de vida na Dona. Eu tenho que levar minha V horizontal. Que vai para a tribuna de topo, eu vou levar posto de tarde. É bem, né? Estou gostando de ver uma estética. Sabe o que é? Só é dela.